próximo domingo, 3 da tarde, no Cine Família. Essa universidade não é para qualquer um. Você tem menos de 1,70m, pesa uns 60 quilos. Você não tem o tipo atlético para jogar. Rudy vai encarar grandes desafios para entrar no time. E se não tomar cuidado, vai acabar se machucando. Baseado em fatos reais. Vamos correr, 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 correr. Isso vamos parar quando chegarmos na linha de fundo. Rudy. Próximo domingo, 3 da tarde, no Cine Família.